wünschen sich, so schnell wie möglich groß zu sein, um zu tun, was ihnen grad gefällt. Auf dieser Welt wollen Honig essen, ihre Kräfte messen, wollen Sieger sein und sich immer freuen. Nur wenn man groß ist, kein Trauerkloß ist, erfüllt sich alles, was das Herz begehrt. Niemanden fragen, sich nicht versagen, was dir gefällt. Druckgefahr, ja, die fürcht ich nicht. Ich bin stark und wehre mich. Ja, so ein Leben wünscht man sich eben, ist man noch klein. Ach, ich wünschte Jackie, mir wirklich Ige. Bald ein großer Bär zu sein. Uma dura lição. Jackie e Jill viraram tudo de pantanas na casa do Sr. Jackson. Deixaram-na num cau. Era claro para Run que tinha de ensinar a Jackie e a Jill o que podiam e não podiam fazer. Mas como o fará? Os animais não percebem a língua humana? Mas Run encontrou uma solução. Decidiu comunicar sem precisar de falar. Jackie! Jill! Venham cá! Vamos começar! Jackie, anda cá! Prestem bem atenção ao que eu disser. Olhem o que eu vou fazer. Quando fizer este sinal, vocês veem? Entenderam? Então venham cá! Perceberam? Jackie, Jill! Venham para aqui e não fujam! Parem com isso! Parem com isso! Não fujam! Ponham-se de pé quando vos disser! Deixa isso! Deixa! Sentem-se como deve ser! Quietos! Quietos! Sossegados! Agora prestem atenção ao que eu vou fazer. Quando eu fizer este sinal de cima para baixo com o braço, quer dizer para ficarem quietos, entendido? Agora! Prestem atenção! Não se mexam! Quietos! Ah! Não! Deixem-se disso! Isto assim não dá! Eu fiz-vos sinal para não se mexerem! Run! Bom dia! Bom dia, Alice! Boogie! O que foi? O Jack e a Jill voltaram a fazer disparates? Não! Por que disse isso? Antes de ter cumprimentado, vi-te claramente a ameaçar o Jack e a Jill com o punho. Não percebo porquê. Ah! Estás enganada. Porque dizes que percebi mal. Vi-te a ameaçá-los com o punho e zangaste com eles. Não o negues, porque eu vi. Mas eu não me estava a zangar com eles. Estava a tentar ensinar-lhes um sinal. Era só um sinal? Sim. É para que eles aprendam o que podem e não podem fazer. Quando o aprenderem corretamente, deixam de nos arranjar mais sarilhos, percebes? Quero-lhes mostrar quem são os seus inimigos, o que podem e não podem comer. E assim é mais fácil comunicarem por gestos. Ah, sim? Porque preferes comunicar por gestos com os ursinhos? Nós, os índios, entendemos uns com os outros por gestos. O nosso povo, por exemplo, é constituído por 700 tribos. Mas uma grande parte destas tribos fala línguas diferentes. Quando duas tribos que falam línguas diferentes se encontram, comunicam por gestos, percebes? Ah, agora já sei o que estavas a fazer há pouco com os ursinhos. Estavas a fazer sinais como os índios costumam fazer, não é? Quando se corre perigo, consegue-se avisar muito mais depressa com sinais. E além do mais, os sinais veem-se muito melhor ao longe. Sim. Mas ensinar-lhes gestos é muito mais difícil do que pensava. Sempre que julgava que já sabiam, esqueciam tudo logo a seguir.
Eu também sou muito esquecida. Quantas vezes é que a Helena já se zangou comigo porque passa a vida a esquecer-me das regras da gramática francesa? Se te pedisse, ensinavas-me a falar por sinais? Papá! O que foi, filho? Toma atenção. Ele percebeu. Agora explica-me o que quer dizer. Eu explico-te. Este sinal quer dizer eu e este amigo. Este quer dizer falar por gestos. E este quer explicar-te uma coisa. Quando se fazem os sinais todos de seguida, quer dizer, quer explicar como se fala por gestos à minha amiga. Fantástico! Podermos comunicar por gestos. É muito fácil. Vamos ver o que vai responder o meu pai. O meu pai acabou de dizer para irmos ter com ele. Vamos, Alice? Sim? Jack, Jill, venham! Bom dia, Karuyan. Bom dia, Alice. Espantada com a quantidade de sinais que o Rand já domina e entende. Tens razão. Parece que já seria realmente muito difícil ensinar ao Jack e à Jill. Receio que eles nunca os consigam vir a aprender. Tens de ter paciência. Quando lhes fizeste sinal para andarem, eles vieram logo a correr até aqui. Oh, enganas-te. Só vieram até aqui porque vinham a correr atrás de nós. Acho que estás errado. Acho que estão a começar a entender os teus sinais. Acho que sim. Talvez os animais sejam mais inteligentes do que julgas. Não deves desistir. Se calhar Alice está certa. Se estivesse no teu lugar, não desistia. Sim. Se aprenderem tudo muito bem, o Run dá-vos uma recompensa. Os bombons de que tanto gostam. Boogie? Porque desapareceram os ursinhos de repente. Maninho! Aqui cheira aos doces que os nossos amigos nos costumam dar. Sim! Deve estar aqui doces escondidos em algum sítio. Mas o que é isto? Já sei. O Jack e a Jill devem ter enxotado as abelhas do cortiço. Tu ficas aqui. É muito perigoso. Assim que vires o Jack e a Jill a correrem nesta direção, mete-os dentro da tina. Sim. Jack! Jill! Saiam daí! Tem cuidado! Jill, espera! Então! Onde estás? Mergulha!
O pobre nariz vai desinchar e ficar bom, porque a pomada atua num instante. Parece que ajuda. Serviu-vos de lição, Jackie e Gil? As abelhas são pequeninas e só têm um ferrão minúsculo. Mas dói muito quando picam, não é? Se formos picados por muitas abelhas, pode ser muito perigoso. Isto quer dizer que não se devem aproximar nunca mais de um cortiço. Prestem atenção. Este sinal quer dizer proibição. A Gil percebeu o sinal. Ram! O Jack e a Gil certamente devem estar com fome. Por isso é que foram até ao cortiço. Deve ter sido isso. Estava tão ocupada a ensinar-lhes os sinais que me esqueci completamente que são horas de comer. Se quiseres, vamos à floresta procurar comida. Sim. Jackie, Jill, sentem-se, senão a canoa vira-se. Como é que os ursinhos podem ser tão irracionais? Já nos estava a ver todos dentro d'água, não percebo. Tens razão, Alice. Vou-lhes ensinar mais um sinal. Quando eu baixar o meu punho, quer dizer que quero que vocês se sentem, perceberam? Não percebo porque quer dizer sentar. Ran, mesmo há pouco disseste que queria dizer ficar em pé. Já não estou a perceber nada dos teus sinais. O quê? Quando faço este sinal com o meu punho, quer dizer ficar em pé, ou sentar, ou não mexer. Estou a perceber. Entre ficar em pé, sentar e não mexer, há uma certa ligação, não é? Sim, e é por isso que conseguimos comunicar com poucos sinais e dizer tudo à mesma. Acho difícil, mesmo que seja prático. Se tivesse de aprender a falar por sinais, teria muitas dores de cabeça. Acho a gramática francesa muito mais fácil de aprender. Aposto contigo em como um dia ainda vais conseguir aprender a falar por gestos. Jack e Jill, assim que chegarmos à outra margem, dou-vos de comer. Parece que estão a cheirar alguma coisa muito especial. Talvez seja um animal. Ah! Alto, Jackie! Onde é que tu vais? Ah, espera por mim! Foram os doces frutos que vos atraíram. Agora já sei que também gostam de frutos maduros, tal como as pessoas. Mas estão muito alto para vocês. Vou colher uns para vocês. Também vos quero mostrar uma coisa. Prestem bem atenção. Este sinal quer dizer que podem comer. Atenção! Alto, alto! Ainda não vos fiz o sinal! Não comecem a comer antes de eu fazer o sinal. Esperem até eu fazer sinal, entendido? Perceberam? Alto! Ran, deixa-os comer. Não estás a ver como estão cheios de fome? E se calhar até era melhor se os soltássemos. Que dizes? Queres mesmo? Já estão tão habituados a nós que já não fogem. Jackie, deixa-me soltar-te. E a ti também, Gil. Estás a ver o apetite que tinham? E que tal se também aproveitássemos para comer alguns frutos? Uma... duas, e mais uma, e outra. Toma! São ótimas, não são? Tens razão. Tive uma excelente ideia. E se fôssemos também apanhar frutos para o Rocky nos fazer compota para todo o inverno? Que bela ideia! Vai ficar muito contente! Toma! Thank you.
para com isso! São para o Rocky fazer uma compota! Jackie, não são para vocês! Eu tenho tido uma paciência de santo convosco, mas agora chega! Ei! Ei, onde é que vocês vão? Fiquem aqui! Jackie! Jill! Venham cá! Já! Deixam imediatamente! Que desobedientes! Ursos mal-educados! Deixam imediatamente! Fazem o favor de ouvir? Estou farto! Nunca mais vos volto a ensinar coisa nenhuma! Ran, por que zangas assim com eles? Eles apenas não perceberam o que podem ou não fazer. Fazem isto só para me chatear e depois recusam-se a aprender os sinais. Estou-me nas tintas para eles! Anda! Ran, espera por mim! Vá, venham já! Jackie! Jill! Boogie, anda! Maninho, vão-se embora! Deixem-os ir! O Ran passa a vida a zangar-se connosco! Se ficarmos aqui sozinhos, perdemos-nos! Ryan, espera! Não os podemos deixar sozinhos! Então que obedeçam àquilo que lhes digo! Mas, Ran, nós é que somos responsáveis se lhes acontecer alguma coisa! Ora esta! Olha quem vem aí a correr atrás de nós! Estás a ver? Acho que já se habituaram de tal modo a nós que já não querem ficar sozinhos. Se querem andar connosco, têm de obedecer. O quê? Ah, parece que viram alguma coisa. Ei! Estás a ver ali aquele grande buraco? Deve morar lá um corvo ou um esquilo. Vamos deixá-los à vontade. Como é que te podemos ajudar? A culpa é tua se doer. Eu avisei-te. Pronto. Foi o último pico. Não te percebo. Eu tento te avisar e tu insistes em fazer exatamente o contrário. Quando é que vocês me vão dar ouvidos? Ran, também tens um pouco de culpa. Se não passasses o tempo todo a zangar-te com eles, eles teriam feito o que lhes mandaste. Ah? Comportei-me assim tão mal? Sim, só pensaste em ensinar-lhes os sinais e esqueceste como são sensíveis. Se lhes queres ensinar alguma coisa, tens de o fazer com amor e paciência. Quando a Helena se põe atrás de mim a falar sem parar e a ralhar comigo, fico sem vontade de aprender seja o que for. Foi por causa disso? Ran, tenho a certeza que sim. Tenho mesmo de admitir que me portei mesmo muito, muito mal. Tenho de lhes pedir desculpa por ter sido tão duro. Prometo nunca mais me zangar com vocês. Mas também têm de me prometer que me obedecem e só fazem o que eu vos disser. Não é verdade? Parem de me lamber. Parem com isso. Faz cócegas. Parem, por favor. Não. Eu já vos percebi. Foi todo picado pelas abelhas e a seguir por um ouriço caixeiro, de tal maneira que parecia um gato. Deve-se ter magoado muito, mas é preciso passar por estas experiências para se aprender a viver na floresta. Mas Alice, tu também me ensinaste uma coisa. Sim? Para se poder ensinar uma coisa a alguém, há que se ter muita paciência. Tínhamos esquecido completamente disso, Alice.
ficaram estafados, dormem profundamente. Sinceramente e falando a sério, estou tão cansado como eles. Dá-me cá, eu posso te ajudar a remar. Não é preciso. Dá-me lá isso. Não, Alice. Não sejas tão teimoso, dá-me cá. Para com isso, não abandes a canoa. Dá-me. Não te mexas, ainda viras a canoa. Run quisera ensinar os ursinhos a comunicar por gestos, mas teve de admitir que se alcançava mais com intuição e paciência do que com sinais e gestos. Jack e Jill tiveram de sentir na pele como as abelhas e os ouriços caixeiros são perigosos. Mas não foi tudo. Havia também muitas outras coisas com as quais tinham de lidar para sobreviverem na floresta. Run ainda tinha muito que aprender. Era um processo difícil para os três. Quando Jack e Jill aprendiam alguma coisa, Run deixava-os jogar a seguir. O que eles mais gostavam era de ir com Run à floresta. Mas lá ameaçava um novo perigo. Bonami, o caçador de ursos, voltou a instalar armadilhas. Como continua, contar-vos-ei no próximo episódio. Run und Jackie, die spielen, fangen, die beiden hangen, sind jung. Ja, immer weiter laufen, sich dann verschnaufen und auch mal raufen, das gibt den richtigen Schwung. Die Sonne scheint und alle Vögel singen. Freut euch der schönen Jahreszeit, lasst ein Lachen erklingen. Auch wenn schnell vergeht die Zeit, der Winter ist weit. Wer will nicht so vergnügt sein wie die beiden, Jackie und der kleine Run? Jeder kann sie gut leiden. Wollt ihr auch so fröhlich sein, seht euch diesen